Esteve da zona de rebaixamento em nenhum momento do campeonato do ano passado. Vamos ver, Nenê na entrada da área, bateu pro gol! Gol! É do Cruzeiro! Agora só tem três. Chaves levantou, tem o desvio, saiu Diego Cavalieri. Gol! Ramires para o Cruzeiro. Sendo swag, baby. Swag, you get my belly cap, baby. Me so was the honor that ever's girl. Nike OD is fat, baby. Bitch, how you school, how you sort, how you dumb. You better dish your butt.